Você já pediu dinheiro ao universo e nada aconteceu? Talvez o problema não seja o seu pedido, mas o que você não sabe sobre como limpar os bloqueios que afastam a abundância. O ritual do Ho'oponopono é a chave. E depois de hoje, você nunca mais vai olhar para o dinheiro da mesma forma. Esta prática de origem havaiana é muito mais do que palavras. É uma poderosa oração de limpeza espiritual que cura memórias, eleva sua vibração e alinha sua alma com a energia da abundância divina. Ao repetir as frases, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Você libera bloqueios inconscientes que limitam o seu fluxo financeiro. Este ritual é um portal para a vibração da riqueza, da paz interior e do merecimento. Quando feito com fé e presença, ele transforma sua realidade e convida a prosperidade para fazer morada em sua vida. Permita-se viver em comunhão com o divino. Pratique o Ho'oponopono da abundância e prosperidade todos os dias e sinta o milagre acontecendo. Vamos começar. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa, sou grato, te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, me perdoa,
Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Me perdoa. Sou grato. Te amo. Agora que você fez essa técnica poderosa, faça o teste. Não espere. A energia do dinheiro responde à sua intenção combinada com a sua ação. Mas não só fale, sinta cada palavra, viva cada frase, porque quando você muda a sua frequência, o universo muda a sua resposta. Se esse vídeo tocou você de alguma forma, se você sentiu aquela energia diferente no ar, então não guarde isso só para você. Compartilhe com alguém que também precisa atrair prosperidade. E agora, o mais importante, se inscreve no canal e ativa o sininho, porque nos próximos vídeos vou te revelar outras técnicas poderosas como essa, para você limpar bloqueios, atrair dinheiro e viver a vida com que sempre sonhou. Lembre-se, a abundância começa dentro de você, e a sua jornada para destravar essa nova realidade começa agora. Gratidão por estar aqui. Eu te vejo no próximo vídeo. Até lá!